vamos mostrar que Peão também tem a felização da Peão. Seu coração, e deixe de nada, arrei o seu cavalo, amigo e amiga, e vamos nós pra cavalgar. Arrei o seu cavalo, amigo e amiga, e vamos nós pra cavalgar. Deixa a poeira subir.
Barra do Rocha, parabéns o Batam, parabéns convidados. A organização está funcionando, ó. Tá ficando bonito, olhem para trás. Olhem para trás. É a filha Indiana. É número um, número dois, lado direito e lado esquerdo. É assim que eu gosto de ver. Festa tá bonita, o que tem de mulher montada hoje com carro de bi. Levanta a mão as mulheres que estão montadas aí. Levanta a mão as mulheres. Olha aí, a festa fica muito mais bonita com as mulheres montadas no meio dos carros. Tem um apoio total da Canoatã. Aquele abraço!